Na noite de 12 de setembro, aconteceu a solenidade militar em comemoração ao 38º aniversário do Batalhão de Choque da PMPE, realizada na sede desta unidade. Presidida pelo secretário-executivo da SDS, o senhor Humberto Freire, a solenidade contou com a presença do comandante-geral da corporação, coronel Ronildo Maranhão, além de outras autoridades civis e militares. Durante o evento aconteceram várias homenagens. Policiais militares da unidade foram agraciados com as medalhas do Tempo de Serviço Policial Militar de 10, 20 e 30 anos de efetivo serviço. O comandante do Batalhão de Choque homenageou os policiais militares que se destacaram nas atividades administrativas e operacionais durante o último ano, com a entrega de certificados. Uma justa homenagem também foi prestada aos policiais militares que passaram para a reserva remunerada no ano de 2018 por conclusão do tempo de serviço ativo na corporação. Aconteceu ainda a entrega do certificado de Amigos do Choque, aqueles que firmaram parceria e não mediram esforços no sentido de dar apoio ao Batalhão Matias de Albuquerque, como também uma justa homenagem ao fundador e aos ex-presidentes do Grêmio de Cabos e Soldados do BP Choque, que completa 10 anos de existência. Para encerrar a solenidade, houve uma apresentação de controle de distúrbios civis e o corte do bolo de aniversário. O comandante da unidade fala da importância de realizar eventos como esse. São nesses momentos que nós devemos juntar todos, agradecer, homenagear, reconhecer e pedir também a proteção para que tudo corra na mais santa paz com o nosso batalhão, principalmente quando nós fomos convocados para missões das mais difíceis que normalmente nós somos. Ao final, o comandante do BP Choque reuniu autoridades civis e militares, entre esses alguns ex-comandantes da unidade, para o descerramento da foto do último comandante do batalhão na tradicional galeria dos comandantes da unidade. Hoje o batalhão está consolidado, reconhecido nacionalmente, e é uma honra para mim, hoje como comandante-geral, ontem como comandante e subcomandante dessa unidade. O comando-geral só tem a parabenizar o comandante e sua tropa e reconhecer e agradecer pelo empenho, pelo trabalho de todos os choqueanos.